Bom dia, segundo ano, tudo bem? Hoje, quinta-feira, dia 2 de setembro, onde nós iniciamos um mês, um novo mês, né? Que é o mês de setembro. E hoje vamos dar continuidade ao conteúdo de matemática que nós iniciamos ontem. Vamos ver matemática e ciências. Hoje, quinta-feira, dia 2 de setembro. Abram aí o módulo 3, na página 145. Vamos da página 145 à página 147. Estamos falando de divisão. Divisão, nós já estudamos divisão por 2, divisão por 3 e divisão por 4. Hoje nós vamos ver divisão por 5. Lembrando que todos os dias vocês devem estar estudando a tabuada de multiplicar e a tabuada de dividir, ok? Leia o poema. O marceneiro. Marcelo é marceneiro, trabalha o dia inteiro. Marcelo é feliz. Marcelo é feliz, não é mais aprendiz. Marcelo é inteligente, sempre olha para frente. Marcelo ganha a vida sem maldade, tudo com muita dignidade. Utilizando 5 pedaços de madeira, Marcelo construiu a caixa representada ao lado. Ele utilizou 5 pedaços de madeira e aí ele fez uma caixa. Podemos determinar quantas caixas iguais a essa ele pode construir com 30 pedaços de madeira, efetuando uma divisão. Observe e complete com o que falta. Quantos pedaços de madeira ele vai precisar para fazer as caixas? 30 pedaços. Aí você vai montar agora a sua divisão. Quantos pedaços de madeira? 30. Quantos pedaços em cada caixa cabe? São 2 ou 3 ou 4 ou 5? São 5 pedaços que cabe para ele fazer uma caixa. Então você vai pegar o 30 e vai dividir por 5 e vai ter o resultado 6. Então, o 30 é a quantidade de pedaços de madeira. O 5 é a quantidade de pedaços de madeiras que ele vai utilizar para fazer uma caixa. E o 6 é a quantidade de caixa que ele vai construir com os 30 pedaços de madeira, ok? Portanto, Marcelo pode construir 6 caixas. Na página 146, nós vamos para uma atividade. A primeira questão a tia vai fazer junto com vocês e o restante você vai fazer sozinho. Observe as embalagens com canetas coloridas e complete com o que falta. Nós temos uma, duas, três, quatro, cinco embalagens. Ao todo, há quantas canetas? Vamos contar. Cada embalagem eu tenho 4 canetas, correto? Então vamos contar quantas canetas nós temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu tenho ao todo 20 canetas. E quantos pacotes de canetas eu tenho? 5 pacotes. Então, ao todo há 20 canetas e 5 embalagens, ou 5 pacotes. E agora eu vou montar a divisão. Eu vou colocar o total de canetas e vou dividir pelo total de embalagens. Eu tenho 20 canetas, dividindo por 20 embalagens, vai dar por 5 embalagens, vai dar quanto? Eu vou dá o resultado que tem em cada embalagem. Quantas canetas tem em cada embalagem? Tem 4. Então, 20 dividido por 5 é igual a 4.
O 20 é o total de canetas. O 5 é o total de embalagem. E o 4 é o total de canetas que tem em cada embalagem. Em cada embalagem há quantas canetas? 4 canetas. Então, 20 dividido por 5 é igual a 4. Mas se eu for para uma multiplicação, colocar 4 vezes 5 ou 5 vezes 4, vai dar 20. Então, eu posso concluir que 20 dividido por 5 é 4, ou então 20 dividido por 4 é 5. Entenderam? Observe ao lado uma caixa com sabonetes. O item A. Quantos sabonetes cabem nessa caixa? 5 sabonetes. Aí você coloca. No item B, quantas caixas como essa são necessárias para guardar 15 sabonetes? Para isso, você vai ter que fazer uma divisão. Eu tenho que dividir os 15 sabonetes nas caixas para me descobrir quantas caixas eu vou utilizar. Eu vou colocar o 15, que é o total de sabonetes, dividir por 5, que é o total de sabonetes que cabem em cada caixa, que vai dar igual a 3, certo? Portanto, são necessárias 3 caixas. A terceira questão você vai fazer e a página 147 você também vai fazer, certo? Agora vamos para a nossa aula de ciências, que dia de quinta-feira temos aula de ciência. Nós vamos estudar da página 192 até a página 196, ok? 192, vamos falar sobre a higiene do corpo. Lembrando que na última aula de ciências, nós iniciamos, não foi o capítulo, que foi o capítulo 6, né? Cuidando da saúde. Então, vamos dar continuidade. E hoje nós vamos falar sobre a higiene do nosso corpo. Qual é a higiene que você faz no seu corpo? Quando a tia fala do corpo, a tia se refere a todo o corpo, aos dentes e ao corpo todo. Nas diversas atividades que realizamos diariamente, entramos em contato com muitos agentes que podem causar doenças. Por isso, manter o nosso corpo limpo é muito importante para a saúde, né? Vocês veem aí que nós temos que manter não só o nosso corpo, né? Essa doença aí, o coronavírus, ela precisa que a pessoa tenha bastante cuidado, bastante higiene com o corpo, com a nossa casa e com os nossos alimentos, né? Então, a higiene do corpo é essencial para que nós possamos nos manter saudáveis. Existem diversas atitudes que contribuem para mantermos o corpo limpo. O conjunto dessas atitudes é conhecido como higiene corporal. Veja a seguir. Nós devemos tomar banho, né? Nós devemos cortar nossas unhas, nós devemos lavar os nossos cabelos, cortar quando necessário. Os meninos geralmente usam cabelo curtinho, já as meninas, algumas usam os cabelos mais compridos, mas devemos também manter os nossos cabelos limpos, lavar os cabelos pelo menos um dia e outro não. Isso é manter a higiene do corpo. Tomar banho diariamente, que é diariamente, todos os dias, né? Pelo menos 3 a 4 banhos por dia. Manter o nosso corpo limpo. Cortar nossas unhas, porque nossas unhas, se elas estão grandes, elas acumulam sujeira. E quando a gente vai se alimentar, a sujeira que está na unha pega no seu alimento. Você ingere e com isso você acaba ficando doente, porque você ingeriu uma bactéria que estava lá nas suas unhas. Outras atitudes que nós devemos ter, além de tomar banho, nós temos que escovar os nossos dentes pelo menos 3 a 4 vezes por dia, né? Na hora que nós
na hora que nós acordamos, depois do almoço, depois do jantar, ou então se comer também algum doce, nós devemos escovar os nossos dentes, né? Então isso, a nossa boca também faz parte do nosso corpo. Em cada espaço da cena, escreva a letra correspondente à atitude que contribui para a higiene do corpo. Em cada espaço da cena, você vai fazer o quê? Nós temos aqui a cena. Nós temos a cena na página 192 e temos a cena na página 193. Em cada espaço da cena, você vai escrever uma letra correspondente à atitude que contribui para a higiene do corpo. Aí nós temos a letra A. Tomar banho é uma atitude. Tomar banho diariamente e secar bem o corpo. Retirar a sujeira depositada sobre o corpo e evitar doenças de pele. Item B. Escovar os dentes. Quando a gente escova os dentes, a gente elimina os restos de alimento nos dentes, evitando as formações de cáries. Item C. Cortar as unhas. Cortar as unhas evita o acúmulo de sujeira debaixo das unhas. E o item D, lavar as mãos antes e após as refeições, após ir ao banheiro e ao retornar de um passeio. Retirar o acúmulo de sujeira das mãos evita doenças. Você costuma ter todas essas atitudes que contribuem para a sua higiene, para a higiene do seu corpo? Em caso afirmativo, com que frequência? Cite duas atitudes que você tem e que contribuem para a higiene do corpo. Você pode fazer essas duas questões, que são escritas, né? Respostas escritas. Você pode escrever a resposta no seu caderno, somente a resposta. Você coloca a data de hoje, que é dia 2, e coloca ciência, atividade de ciência. Aí coloca questão 2 e questão 3, e aí você coloca somente a resposta. Temos uma dica aqui, onde nós temos, é onde diz o tema, vivendo valores. Banhos longos e demorados consomem muita água. Tome banho rápido e desligue o chuveiro enquanto se ensaboa. Evitar o desperdício de água e cuidar do ambiente é responsabilidade de todos nós. Vamos para a página 194. Agora nós vamos falar sobre a limpeza dos nossos dentes. Sobre a limpeza dos nossos dentes. Como vimos, manter os dentes limpos é fundamental para a saúde, pois isso evita cáries. O que você sabe sobre as cáries? Você vai falar aí também. Você vai fazer a questão 2, a questão 3 e a questão 4 no caderno. Você vai responder essa pergunta. O que você sabe sobre as cáries? Você vai falar com suas palavras. Eu tenho certeza que vocês já ouviram falar sobre esse bichinho que dá no dente. Então, o que você entende? O que você acha? O que você sabe? Em nossa boca pode existir diversos seres vivos muito pequenos que não podemos ser vistos a olho nu. Alguns desses seres vivos podem se alimentar dos restos de alimento que ficam nos nossos dentes após nossas refeições. Por isso que é necessário escovar os dentes após as refeições. O problema é que enquanto se alimentam, esses seres vivos liberam substâncias que danificam os nossos dentinhos, provocando a destruição de algumas partes dele, ou seja, causando a cárie. Por isso, devemos eliminar os restos de alimento de nossa boca. E a escovação é uma das principais maneiras de realizar a limpeza dos nossos dentes. A escovação deve ser feita sempre após as refeições e antes de dormir. E ao acordar,
Veja a seguir como ela deve ser realizada. Escovar a parte da frente dos dentes superiores de cima para baixo e dos inferiores de baixo para cima. Escovar os dentes do fundo com movimento de vai e vem. Outra maneira também que devemos escovar os dentes é escovar a parte de trás dos dentes inferiores de baixo para cima, igual está mostrando aí. E em seguida, escovar a língua. Devemos escovar a nossa língua, porque na nossa língua ela acumula várias sujeiras. Então não adianta você só escovar os dentes e não escovar a língua. Tem que escovar a língua também. Mesmo realizando a escovação de maneira adequada, não conseguimos limpar entre os dentes, pois a escovação não tem acesso a esses locais. Por isso, além da escovação, devemos utilizar o fio dental. Então, gente, além de nós escovarmos os nossos dentes, porque às vezes em determinados locais a nossa escova não alcança, então nós devemos usar o fio dental e em seguida o enxaguante bucal, que é aquele Cepacol, né? E aí a limpeza da sua boca, dos seus dentes está completa fazendo isso. Mesmo realizando a escovação de maneira adequada, não conseguimos limpar entre os dentes, pois a escova não tem acesso a esses locais. Por isso, além da escovação, devemos utilizar o fio dental. Corte um pedaço de fio dental aproximadamente de 30 centímetros e segure firmemente como mostra a imagem. Cuidado, passe o pedaço do fio dental entre dois dentes. Procure passar o fio dental ao longo da lateral de cada dente, acompanhando seu formato. Repita esse procedimento entre todos os dentes. Além de cuidar de fazer tudo isso nos nossos dentinhos, nós devemos cuidar da higiene dos dentes e é importante ir ao dentista frequentemente. Esse profissional é responsável pela saúde da nossa boca, realizando os tratamentos adequados quando for necessário. Então, frequentemente é sempre, todo mês, ou então de dois em dois meses, entenderam? Vamos para a página 196. Vamos falar agora sobre a higiene dos alimentos. Na aula de ciências, a professora sugeriu à turma que fizesse uma salada de frutas. Para isso, a turma se dividiu em duplas. Duplas são duas pessoas. Cada dupla ficou responsável por uma tarefa. Veja, a dupla A em lavar as frutas e a dupla B em lavar os objetos, né? Que são os pratos para comerem a salada. O que cada dupla está fazendo, né? O que é que cada uma dupla está fazendo? Vimos que na alimentação equilibrada é importante para mantermos a saúde do corpo. Mas vimos que na alimentação equilibrada é importante para manter a saúde do nosso corpo. Mas antes de ser consumidos, alguns alimentos precisam ser lavados, assim como os utensílios que serão utilizados. O garfo, a faca, o copo, a colher, o prato, né? A tigela. Algumas frutas e legumes que ingerimos com casca, assim como as folhas das plantas que consumimos, como o alface e o repolho, devem ser lavados antes de ser consumidos. Já as carnes devem ser bem cozidas. Essas atitudes ajudam a eliminar substâncias dos seres vivos que podem causar doenças caso sejam ingeridas pelo ser humano. Aí temos aqui mais uma questão. Comente com o colega a importância de lavar os utensílios
que utilizamos para nos alimentarmos e para preparar os alimentos, certo? Aqui nós vamos estar fazendo isso, eu e as crianças que estão vindo, vamos estar fazendo essa discussão, essa conversa, esse debate. E aqui, gente, nós encerramos nossa aula de hoje. Fiquem com Deus e até amanhã, sexta-feira.